escolhidos e predestinados. Os escolhidos, queremos ouvir com vocês. Quero ouvir com vocês, tá? Ela vai chamar as meninas, eu vou chamar os meninos. Vamos lá? Somos escolhidas. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Vai. Somos escolhidos. Somos mais forte, escolhidas. Mais forte. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Nós somos escolhidos. Canta forte. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Vai. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Escolhidos e predestinados. Somos realmente abençoados. Cristo nos preenche plenamente para governar-nos totalmente. Nesta terra hoje somos a realidade. Deus, e nos fez habitação do próprio Deus. Todos os nossos muros foram derrubados. Nós andamos juntos, mutuamente edificados. Todos os nossos muros foram derrubados. Nós andamos juntos, mutuamente edificados. Somos dispenseiros das bênçãos do Senhor, os canais pro mundo inteiro conhecer o amor. Somos dispenseiros das bênçãos do Senhor, os canais pro mundo inteiro conhecer o amor. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Escolhidos e predestinados. Somos realmente abençoados. Isso nos preenche plenamente para governar-nos totalmente. Nessa terra hoje somos a realidade, o milagre mais bonito que se vê. Jesus Cristo restaurou a nossa identidade e nos fez a habitação do próprio Deus. E nos fez a habitação do próprio Deus. Vamos juntos! Todos nossos muros foram derrubados. Foram derrubados. Agora lá em cima, vai! Todos nossos muros foram derrubados. Nós andamos juntos, mutuamente edificados. Somos dispenseiros das bênçãos do Senhor, canais pro mundo inteiro conhecer o amor. Somos dispenseiros das bênçãos do Senhor, canais pro mundo inteiro conhecer o amor. Somos escolhidas. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Somos escolhidas. Somos escolhidos. Escolhidos e predestinados. Somos realmente abençoados. Cristo nos preenche plenamente para governar-nos totalmente. A realidade. Cadê a voz de vocês? Vai. A nossa identidade e nos fez a habitação do próprio Deus. E nos fez a habitação do próprio Deus. Bem alto. Todos os nossos muros foram derrubados. Nós andamos juntos, totalmente edificados. Todos os nossos muros foram derrubados. Nós andamos juntos. Bem forte, bem forte. Somos dispenseiros das bênçãos do Senhor, os canais pro mundo inteiro conhecer o amor. Somos dispenseiros das bênçãos do Senhor, os canais pro mundo inteiro conhecer o
Quero ver vocês soltando o pino da granada, hein, galera. Vamos lá? Vamos lá? O pino da granada, deixa Cristo usar. Pense fora dessa caixa, vai sair e praticar. Atendo agora o chamado do Senhor. Sou um missionário, pratico seu amor. Sair às ruas, ora por todos. A comissão que ele entrega é pra você. De peito aberto, cabeça erguida. A solução que ele envia para o mundo é você. Solte agora o leão que está dentro de você. Eu sou fiel, a palavra tem poder. Jogo a granada, o inferno vai tremer. Sai das ruas, ora por todos. A comissão que ele entrega é pra você. De peito aberto, cabeça erguida. A solução que ele envia para o mundo é você. É dele a força, isso é a força. A reação que ele espera é de você. É dele a força, isso é a força. A geração que termina essa era, Deus conta com. Da granada, deixa Cristo usa. Pense fora dessa caixa, vai sair e praticar. Atendo agora o chamado do Senhor. Sou missionário, pratico seu amor. Sai das ruas, ora por todos. A comissão que ele entrega é pra você. De peito aberto, cabeça erguida. A solução que ele envia para o mundo. É dele a força, isso é a força. A reação que ele espera é de você. É dele a força, isso é a força. A geração que termina essa era, Deus conta com você. Deus conta com você. O leão está rugindo, ele é cheio de poder. Solte agora o leão que está dentro de você. Eu sou fiel, a palavra tem poder. Jogo a granada, o inferno vai tremer. Sai das ruas, ora por todos. A comissão que ele entrega é pra você. De peito aberto, cabeça erguida. A solução que ele envia para o mundo é você. É dele a força. Força, a reação que ele espera é de você. É dele a força, isso é a força. A geração que termina essa era, Deus conta com você. Deus conta com você. Deus conta com você. Vai, vai, vai. Deus conta com você. Vai. Deus conta com você. Com quem? Olha pro irmão que tá do seu lado e fala assim: Deus conta com você. Mas fala forte. Fala forte. Deus conta com você. Fala, meninas. Deus conta com você. Fala pra ela, fala pra ela. Deus conta com você. Deus conta com você. Há uma nuvem aqui. Vamos seguir.
nossa nuvem. Todos a peleja que vai ouvir o falar que vem do trono de Deus. Chegou a hora de deixar o que é impuro. Chegou o tempo de crescer e ser maduro. Que vai lutar pra vencer, gerar um filho varão. Eis-me aqui, eis-me aqui. Não vou temer, atendo teu chamado. Vou te seguir, sempre buscar as coisas lá do alto. Esperança e amor.
final, vai lá! É o final da nossa era e Deus nos dá direção. Sair, lutar, os irmãos proclamam, ganhar a terra, proclama, que é grande comissão. Nem sol, nem chuva irão nos deter. Avançaremos sem nada a temer. As portas hoje se abalarão, vão tremer. Por esperança e amor, trazendo vidas ao nosso Senhor. Somos trabalhadores da última hora, que vai nos intimidar. Não vamos parar, não vamos parar, não vamos parar. Agora com vocês, bora, vem comigo. A visão já foi nos dada, assim arde no coração. Mudar a mar da igreja e edificação, unidos em constância do mal, vivendo em harmonia total. Seguimos a direção que o Senhor nos dá lá. Levando por esperança e amor, vidas ao nosso Senhor. Somos trabalhadores da última hora, e vai nos intimidar. Não vamos parar, não vamos parar. Vamos lá, não vamos. Não vamos parar, não vamos. É com vocês, vamos lá. Somos trabalhadores da última hora, servimos ao Rei dos Reis. Com espírito forte, saiamos agora. Chegou, enfim, nossa vez. Levando por esperança e amor, trazendo vidas ao nosso Senhor. Somos trabalhadores da última hora, que vai nos intimidar. O quê? Não vamos parar. Aleluia! Aleluia!